Chaco Sup? Pô, mas Chaco Sup é tryhard, mano. Pegou uma cena. Namorar é paia, Marquinhos. O bagulho é beijar na boca da galera. Mano, eu nunca namorei, não. Mas eu não acho que deve ser paia, não, mano. Pode ter sido paia pro C, mas o meu namoro não vai ser paia, não, viu? Nós vai desfrutar o melhor dessa terra junto, viu? Eu e minha gatinha, vai. É uma vai jungle, hein, mano. Qual a chance dela fazer três campo gank? Toma esse dano aí, meu parceiro, que aqui é sem massagem, velho. Ui! Oi, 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 oi! Oi! Pegou, hein? Pegou, hein? Pode ir, Echo, pode ir, Echo. Tá bom, Echo, tá bom, não rouba experiência não, tá bom, primo. Pô, mano, eu gastei todas as spells e eu ainda falei. A vai gankar cedo, bot, eu ainda falei, velho. O cara fez três campo gank. E esse curar foi pra ganhar move speed, né, mano, e não tomar da vai. Só pra isso. Mas bobear não precisava, não. Empolgou, né, amigo? Empolgou, né, parça? Kenzie, namorar quando os dois estão chonadinho é a cal, confia. É isso que eu tô buscando, mano, bota fé. Pior que deve ser gostosinho, mano, imagina. É, que nós tá vendo, viu? Oi, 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 oi. Oi. O que aconteceu, cria? Não tava esperando, não? Ai, mano, olha o HP que eu perdi, cara. Morgana sapeca, hein, velho. Gostou dessa cena? Olha lá atrás. Caralho, eu mandei muito, mano, no carinha, velho. Morremos. Vocês viram que eu bati no Minion? Bati no mínimo pra pegar nível 5 e ter mana pra fumaça, mas não deu bom, não. E eu falei, mano, a Vi não apareceu top. Se ela não apareceu top, ela ia vir bot, né? Era bem óbvio. Ué, essa Morgana tá nível 5, mano. Eu não queria que ele fosse folgado assim, não, cara. Nossa, ele pegou nível 6. Que medo, velho. Boa, cara. Ainda bem que você matou ela e eu não morri, velho. Mano, Morgana, essa Morgana é boa, galera. Sabe o que ela sabe fazer? Ela sabe fazer algo muito simples no LoL, velho. E que é roubado. Ela sabe punir flash, velho. Ela sabia que o Jhin não tinha flash. E o flash dele faltava, tipo assim, velho. 10 segundos pra voltar, tá ligado, velho? 10 secs, sei lá, faltava. Como é que tá lá no top? Tô a fim de apertar R, hein, galera. Só não tô achando o lugar. Pô, quero muito apertar um R, mano. Vai, faz algo aí. Vai ter que ser nesse Ryze mesmo, velho. Vamos, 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 vamos. Salve, Marquinhos. E aí, galera, foi KS ou foi Kill Security, hein, mano? Parece que teve uma carinha de Kill Security, mano. Eu tava de olho ali, pá, na intenção. Já tava com o R, dedo no R, torando. Vamos pegar a Katar, papaizão. Foi arriscado isso que eu fiz, hein. Tá folgada essa vai, hein, mano. Duas pink no mesmo lugar, velho. Mas ela fez a gente perder XP e Minion. Só dele aparecer foi o worth, botafé, velho. Literalmente, a aparição do cara fez a gente perder muita XP, velho. Filha da mãe, safado. Morgana jogou certinho, velho. Pô, Morgana jogou certinho. Esse cara é bom, hein, mano. Ele não é ruim, não. Ele só tem a cara de bobo, só. É, cão, faz aquela, brother. Aquela. Sem flash esse cara, viu? Tá sem flash, mano. Acertou, morreu. Tudo que vai e volta, né, mano? A vai ter arauto, ela vai querer tacar a mid, provavelmente. Olha lá. Tô chegando, hein? Tenta
tente curar a Echo pra você conseguir apertar R, mas não foi o suficiente, né, velho? Ai, cara, se não fosse o shield mágico dela, ela tava morta, velho. Ai, velho, eu fiquei sem mana, velho. Mas eu tinha pro W, né? Mano, essa Morgana é sapé aqui, velho. Supdiff? Ai, não, lá vem, vai. Supdiff não, velho. Opa. Opa. Esse Ryze tá gostando de morrer pra gente, hein, mano. Ele quer que eu pegue o challenge, mano. Certeza. Ele quer. Ê, Morgana, como eu quero ser folgadinho pra cima do C, mano, mas... A Laiane falou que é supdiff, então eu não vou nem tentar, mano. Mas eu queria ser folgadinho ali, viu, velho? Eu vou morrer, olha por onde eu tô indo. Não tem pra onde eu correr! Não tem pra onde eu correr! Ah, que é isso, Laiane? Mas tá bom, deu bom. Morreu só eu, fracharam vários, né? Cara, não tinha pra onde ir, mano. Eu tava só na pontinha da trivela. A Morgana morreu, graças a Deus, velho. Graças a Deus, essa Morgana morreu, velho. Tava na hora do cara morrer. Laiane, 8 participações da Morgana, hein? Eu também tenho 8. Só que eu morri 4, ela 1, né? Laiane, eu já fechei meu item de sup. Ele ainda não. Falta... Ai, meu Deus, Laiane. Falta 77 de gold pra ele fechar o item dele lá, Laiane. E eu fechei o meu primeiro. E eu tenho mais itens que ele também, viu? É... Morremos. Boas zonas. Laiane, matei a Vi, viu, Laiane? E vou desviar da Morgana agora. Agora eu vou matar a Vi. Nossa, velho. Ainda bem. Caramba, Samira é assustador quando aperta R, né, velho? Valeu, Edu. Obrigado pelos 2 meses... Morri. Obrigado pelos 2 meses de sub, papai. Caralho, o cara tá com dó de me matar, velho? Você me dá IK, cara. Ele deve estar sem ult, né, eu acho. Por arzinho da motivação aí, velho. Ih, Jim, foi tentar roubar a kill e não arrumou nada, paizão. Se vencer é sub, então? Demorou, Laiane. Laiane tá folgada, hein, galera? Vambora, então. Gostei dessa aí, ó. Pô, Laiane, o foda é que nós não quer ganhar, bota fé, velho. Mas vamos ganhar. Vamos pegar esse challenge logo, né, galera? Tem que pegar logo. Pegar logo. Ficar de graça também, não. Ó, 1, 2, 3 e lá em cima. Laiane, parece que a Morgana vai morrer e eu tô vivo, ó. Olha lá. E ela tá com 10 participação, eu tô com 12, hein? Ih, apelou. Ai, se eu consigo flashar pra cima, não deu tempo, velho. Eu saía vivo. Caralho, Echo, você tá motivado, hein, velho? Caramba, Ace. É, parece que nós vai ganhar, viu, galera? E nem é falando não, eu nem ia falar não, mas o mani do chat reforçou ali, ó. Morgana tá nível 9, eu tô 10, né? Aqui, ó. Não, e teve um ponto que eu nem comentei. A Morgana tem 19 de farm, eu farmei 22. Esse ponto aqui eu tinha esquecido de comentar também, ó. Aqui, ó. Né? Olha lá os itens dele. Laiane do céu, é o C, não é, mano? Jogando praga? Que é isso, tropa? Ih, fresh é esse, fi. Toma esse curar aí, meu brother. Pô, se mata ela daquele jeito ia ser da hora, hein, mano? Invisível com a ward dropada. Tá, ganhei uma luta. Opa, caiu no bait, né, Jim? Achou que eu ia bater, né? Tem que fazer isso aqui, galera. Eles vão pegar Dragon, tá ligado? É meio arriscado, mas vambora.
Ai, sim, vambora. Me lembro de você cantando no meu ouvidinho essa música enquanto fazíamos coisas delicadas e curtíamos como se não houvesse amanhã. Para de graça, mano. Tô devagar, quase parando, o cara mandou uma dessa. E aí, Fiora, quiser ganhar o jogo, fica à vontade, viu? Fica à vontade aí, Fiora. Vontade de almoçar, 11 horas. Ô, Fiora, ganha logo aí, Fiora, ó. Tá vendo, ó? Imagina nós perder o jogo, velho. Aí foi por causa dessa play, Botafé. E eu nem peguei sem alma ainda, tem que pegar sem... Opa, será que é sacanagem? Mano, não foi de propósito, velho. Queria pegar só a alminha mesmo. Tá, eu tenho uma ward pra fazer a play do ward Q, mano. E eu não posso me expor muito, velho. Tem que ficar bem de boas. Ah lá, tipo isso. Esses caras tá focando eu, hein, velho. Tá difícil jogar LOL aí, ô? Tá difícil, hein, rapaz? Ah, que isso, mano? O muro... O cara me empurrou pro Nexus, velho. Galera, ganhamos. E pegamos o tão sonhado challenge, mano. Nem foi difícil, né, mano? Será que foi difícil? Não senti que foi muito difícil, não, velho. Foi suave, galera. Estamos no tão sonhado challenge, mano. Pegamos essa bomba. Nunca duvidei, certeza, Vieno. Top dano da... Ô, Laiane! Cadê a Laiane, Vieno? Procura ela lá. Procura a Laiane lá, Vieno. Que suporte é esse que dá top dano, mano? Top dano, velho. Quem que faz isso, velho? Inalta, brigadão pelo sub aí também, meu lindo. Mano, ela falou que ia dar sub. Pode cobrar ela aí, viu? Placar de visão. 76, a Morgana 61. Vou olhar mais nada, não, senão vai ficar feio pra Laiane. Vamos pra próxima aí.